Cruzeiro, foi um negócio vergonhoso. 3-0, com menos de 20 minutos, né? É. Contra o Aliança da Colômbia. Não é nem o Aliança do Peru, é o da Colômbia. Que se você não sabe, sabe quem é o último colocado do campeonato colombiano? São os Patriotas. E à frente dos Patriotas está, na penúltima posição, o Aliança da Colômbia. Que ontem empatou 3-3 com o Cruzeiro. Estava 3-0 o jogo, negócio assim muito constrangedor. Papelão, hein? Cruzeiro abriu 3-0 com 20 minutos da primeira etapa na Copa Sul-Americana. Mas um apagão no segundo tempo. E o Cruzeiro conseguiu levar um empate do Alianza Petrolera da Colômbia por 3-3 pela segunda rodada da Copa Sul-Americana. Romero, Zé Ivaldo e Matheus Pereira fizeram os gols da Raposa. Os gols saíram ali nos primeiros 20 minutos, né? E para a equipe do Alianza, Batalla duas vezes e Figueroa deixaram tudo igual. A partida marcou a estreia do técnico Fernando Seabra. Curioso, né? Porque o Botafogo está pressionado na Libertadores, o Cruzeiro pressionado na Sul-Americana e os dois vão se enfrentar agora, já na estreia do Campeonato Brasileiro. Mas, olha, eu até assisti aí os melhores momentos, estou tentando entender até agora o que fez o Cruzeiro no jogo de ontem, Vamp. Fazer 3-0 contra esse time aqui e levar 3 gols no segundo tempo, um apagão. Pedro, eu tava vendo o jogo do Botafogo primeiro, né? Assistindo o jogo do Botafogo, pá, beleza, pessoal. Eu tô lá no bar, eu gosto de ficar lá no. Saio do Ninho também pra ver jogo, né? É, lógico. Aí tem um bar chamado Copacabana, fica a 100 metros da minha casa. O Bruno já foi lá comigo. Já fui também. Já foi lá comigo. O bar Copacabana fica. Tem 4 telão, pessoal. 4 telão, né? Aí eu tô olhando aqui, começou o jogo do Palmeiras, começou do Botafogo. Ou começou, terminou do Botafogo, começou do Palmeiras e começa do Cruzeiro. Eu tô olhando aqui, aí dou uma virada, 3-0. Eu digo, a Copa aqui tá morta. E cá tá emocionante. Que o Palmeiras dando cada contra-ataque, eu digo, olha, o Liverpool vai fazer o segundo. É hoje, é hoje, é hoje, é hoje, não é hoje. Ele é Machado, é hoje, não é. Hoje sim. Hoje sim, hoje sim, hoje não. Daqui a pouco eu virei o pescoço pro outro telão no Copacabana. Eu digo, ih, rapaz, mas tá assando, 3-2. Aí o cara fala, aí o parceiro meu que tá, o Adilcio Cabeça, né, tá, o nome é Adilcio, tem um cabeção, né? Ele falou, ó, apostei que o Cruzeiro ia ganhar. Eu digo, irmão, do jeito que o Cruzeiro tá, você vai perder seu dinheiro aí. Ele falou, ó, o River tá dando certo. Ele postou até no, como é, Coquimbo, como é que ele diz? Coquimbo. Coquimbo. Eu digo, ué, como é que você aposta nesse jogo? Não, Coquimbo em casa é um perigo. Eu digo, o perigo tá ali no Cruzeiro. Não é o Coquimbo. Sabe o que aconteceu? Ganhou Cruzeiro 3-3 no último lance. O cara com dinheiro na mão. O Coquimbo ganhou. Ganhou o Coquimbo. E eu digo, ó, a parada vai dar merda ali, ó. Rapaz, como é que pode, rapaz? O Palmeiras ameaçou os contra-ataques, 3-1, mas o Liverpool não mata. Daqui a pouco olhou, pô, mas que vexame, velho. E o Rafael lá, a torcida, que ele mal fala, né? A torcida tá soltando as abelhas africanas com o Rafael. Acho que ele perde a posição agora. Fracasso. Pô, e o terceiro gol também, ele não saiu, fica ali no gol primeiro. Eu acho que a batata vai assar. Tá assando lá. Cruzeiro 3, Alianza Petroleira também 3, hein? Bruno Prado, que coisa, hein? Dieguinho Prado não gostou do resultado, hein? É, mas nossa. Ele tá dizendo, como é que seu filho foi torcer pro Cruzeiro? Porque a mãe é mineira. Ah, por isso. Cruzeirense. Ele torce pro Cruzeiro. Mas, nossa senhora, fizeram 3-0. O Aliança da Colômbia, assim, o time que trocou de cidade outro dia. Ele mudou. Não é que trocou pra uma cidade do lado, ele mudou 300 quilômetros, assim. Ele foi recentemente. É um time que não costuma disputar essas competições, Sul-Americana, Libertadores. O Cruzeiro faz 3-0 e toma empate, né? Muito de quando você entra num buraco tão fundo como o Cruzeiro entrou, pra sair é duro. De volta à rádio, hein, Bruno Prado? De volta à rádio Jovem Pan, falando aqui desse papelão do Cruzeiro na Sul-Americana. Diga, Bruno. O Cruzeiro entrou num buraco tão profundo nos últimos anos, e até, é claro, voltou à Série A, voltou uma final de estadual que não disputava desde 2019, voltou uma competição sul-americana que também não disputava há muito tempo, mas para voltar a ser um time assim, mais forte, mais competitivo, é uma batalha, né? O Cruzeiro, ano passado, quase caiu no Brasileiro, começa a Sul-Americana, empatou os dois jogos. Teve já eliminações aí em Copa do Brasil, esse ano para o Souza da Paraíba, mas já teve ano que caiu para o Juazeirense. Então é uma coisa bem complicada, né? O Cruzeiro está num caminho lento, isso eu acho que é uma coisa positiva do Ronaldo, ele não vem de ilusão, ele faz um discurso bem pé no chão ali quando ele fala do Cruzeiro, mas essa paciência não vai ter, né? Então o Cruzeiro é muito pressionado e vai entrar no Brasileiro de novo, a briga é para não cair.
A briga do Cruzeiro pode até surpreender, mas a princípio a briga de novo é para não cair. Ano passado se livrou na penúltima rodada e esse ano a tendência de novo é essa, é brigar embaixo ali. O primeiro objetivo, permanecer na Série A. Eu não vejo perspectiva para ser muito mais que isso, não. Numa década de história, o Cruzeiro já viveu de tudo, né? Ele já foi roubado, já destruíram o Cruzeiro. Caiu, ressurgiu, foi vendido. Trocou de mascote. Fizeram protesto. Até o mascote. Aconteceu de tudo já no Cruzeiro. E vive de grandes emoções. Demitiu o técnico que nem acabou de chegar, não é isso? Agora trouxe de volta o cara que era do Sub-20, foi pro Bragantino e trouxeram o cara de volta. Viveu motim, você lembra aquele episódio Rogério Ceni? Motim dos jogadores. Aconteceu de tudo na última década em cima do Cruzeiro. Realmente o que você falou é verdade. Para se ajeitar, vai ter que viver momentos de glória. Porque realmente em algum momento, é um sofrimento. Em algum momento na história, viveu até como exemplo para outros clubes, né? Sim. O Cruzeiro, em termos de gestão. Com São Paulo, as duas equipes assim que todo mundo... O Atlético era pindaíba desgraçado. Todo mundo aplaudia muito que ninguém... Na opinião geral, ninguém vendia melhor jogadores do que o Cruzeiro. Passou para determinado momento, todo mundo, ninguém vende melhor que o Cruzeiro, impressionante. O tempo passou e as coisas ficaram reveladas lá, que era uma roubalheira tremenda, saiu todo mundo fugindo, enfim. Esculhambaram com o clube, destruíram o clube, um clube secular. Né? Então é realmente... uma tristeza para a torcida do Cruzeiro. Falando em torcida do Cruzeiro e Ronaldo Fenômeno, quando o Cruzeiro retornou à elite, a torcida do Cruzeiro fez uma homenagem ao Ronaldo, um bandeirão lá, né? Enfim, o Ronaldo salvou a gente. Queimaram esse bandeirão nas últimas horas. Nós temos aqui imagens no bate-pronto da Jovem Pan. Acabei de falar. Queimaram o bandeirão do Ronaldo Fenômeno, torcida do Cruzeiro indignada com o resultado de ontem. Tá aí, a gente mostrando, né, a galera queimando esse bandeirão do Ronaldo e já a gente vai mostrar esse bandeirão no estádio, tá? Quando ele foi utilizado pela torcida do Cruzeiro. Imagens de redes sociais para você que nos acompanha aqui no canal do YouTube Jovem Pan Esportes. Torcedor do Cruzeiro revoltado aí também com a administração de Ronaldo Fenômeno, Vanderlei Nogueira. Quer dizer que o amor interminável não é bem assim. Não. Você vê, né? Não é. Ó, e o bandeirão vai sendo destruído, né? Olha lá. Rapaz, que coisa. Ô, Vamp, será que numa hora dessas, o Ronaldo, né? Será que ele não pensa em vender o Cruzeiro? Eu sei que faz tempo que eu não falo com o Ronaldo, tem uns 2 anos que eu tive com ele pessoalmente. Mas já escutei que se cai uma moeda, ou aqui ou no Valladolid, ele senta o pau, ele vende. Ô, louco, hein? Já vendeu um pedaço, viu, do Cruzeiro. Ele vendeu um pedaço já da SAF. E o torcedor insatisfeito aí, né, com o Cruzeiro dentro e fora de campo, né? Não só com a atuação do time. Tá aí, ó, quando eles utilizaram o bandeirão né, do Ronaldo Fenômeno, fizeram essa homenagem. É um mosaico 3D, né? É um mosaico 3D, isso aí. É mais que um bandeirão até. Mauro César, você até falou do jogo, né? Agora a gente está dando mais no Cruzeiro, essa administração do Ronaldo. O torcedor do Cruzeiro tem que entender o seguinte, o problema do Cruzeiro não começou com o Ronaldo. O Ronaldo, ele tenta solucionar. Pode gostar ou não do Ronaldo. Eu, por exemplo, não sou fã do Ronaldo. Uma série de posicionamentos dele que eu não gosto. Mas é o direito dele, né? Apenas não gosto. Mas acho que ele está sendo muito honesto com o torcedor do Cruzeiro desde que ele chegou. Eu vejo dessa maneira, porque eu nunca, como foi dito aqui, eu nunca ouvi fazendo... promessas de tapa-fúrias, tipo, vamos montar um timaço, vamos ganhar tudo. Não, pelo contrário, ele chega lá e tal, e fala, a situação é feia, não tem como pagar. O Fábio, que é um ídolo do Cruzeiro, está lá brilhando pelo Fluminense com 42 anos, não tem condição de pagar. Então, não tem como ficar com ele. Paciência, foi embora. E outros jogadores também. O problema do Cruzeiro começa nas gestões anteriores, quando o clube ganhou alguns títulos importantes com o doping financeiro, porque não tinha dinheiro para pagar aqueles jogadores, tanto não tinha dinheiro que depois aconteceu aquilo tudo. E teve lá pessoas que eram exaltadas pela torcida do Cruzeiro, né? E que destruíram praticamente o clube. O Cruzeiro foi devastado. Foi um caso de polícia, Ministério Público, eles vão lembrar, polícia entrando, pegando computadores, levando para examinar o MP.
abrindo lá os trabalhos, inquérito policial, teve de tudo, teve de tudo. Então, assim, acabaram com o clube. E a torcida, em grande parte, em boa parte, assistiu isso passivamente. E ainda atacava jornalistas que eventualmente falavam sobre isso. Eu era um deles. Até pedido de demissão de jornalista na empresa onde trabalhava teve. Manda embora esse cara não gosta do Cruzeiro, fala mal do clube, né? Fala mal, alertar para coisas. Então, estava claro aquilo. Que alguma coisa estava errada ali, a gente falava sobre isso. Depois, o mesmo aconteceu com os colegas Rodrigo Capello e Gabriela Moreira, quando fizeram aquela grande reportagem mostrando as entranhas do clube. Teve faixa em viaduto xingando o Capello. Faixa, o cara botou uma faixa lá no viaduto, lá em Belo Horizonte, que está passando na avenida, xingando o jornalista. A culpa é dele, a culpa é da Gabriela, é minha, do outro colega, do outro. Não, a culpa é de quem fez as bobagens. Então, assim, eu acho que esse torcedor que aceitou isso, perseguiu pessoas, esse cara, todo respeito, todo castigo para ele como torcedor é pouco. Tem que apanhar mesmo, sofrer muito mesmo. Perseguiu pessoas, não quis olhar para os problemas do clube. Então, cara, agora aguenta. Isso vale para qualquer time. Qualquer time. Aparece qualquer populista com um discurso barato, prometendo mundos e fundos, e as pessoas, não, então ganhamos a Copa do Brasil. Aí quando falava, você está com raiva porque o meu time ganhou do... Você é babaca, né? Não pode ser tão otário. Conversa aqui é séria, rapaz. Não é conversa papo furado de boteco de torcedor, não, meu irmão. Cresça, apareça. E até isso acontece. O cara acha que você está falando aquilo porque o time A ganhou do time B. Não se trata disso. Isso evidentemente, só a visão amadora, a visão imatura, tola. É. E aí está o resultado. Então, eu faço questão de falar isso. Porque eu acho muita demagogia também. A torcida não merece. Merece, sim. Claro que merece. O torcedor que banca mal dirigente, que defende mal dirigente, merece sofrer. Como torcedor, quero dizer. Hoje, ver isso. O time dele ser rebaixado, ficar na segunda divisão, ir para a terceira. Porque bancou. Bancou. Esses caras só fazem isso com os clubes porque o torcedor, ele se revolta com isso aí. Agora queima a homenagem ao Ronaldo. Mas por que não queimaram lá o nome lá do dirigente que devastou o clube? E os jogadores gritavam até no vestiário o nome do Cartola. Fazendo festa. Claro, todo mundo com salários altíssimos, tudo bem. Vambora. Renova contrato sem pensar duas vezes. E assim, todos os grandes clubes do Brasil já passaram por esse tipo de situação. Acho que não teve um que não passou por má gestão em algum momento, né? Todos já tiveram. Então, acho que é isso. O torcedor que procurou isso, infelizmente, cara, agora você está pagando os pecados pela sua omissão. Não é nem omissão, por patrocinar, entre aspas, apoiar. Apoiar. Não só apoiar, como se indignar com quem tentava alertar para os problemas que estavam acontecendo. E até, se para a gente que não mora em Belo Horizonte já era assim, imagina para os colegas da imprensa mineira que eventualmente quisessem tocar nessa ferida. Tem muita gente que não quer tocar, prefere ficar ali na chapa branquice e tal, ok. Mas sempre tem um ou outro que quer mostrar, quer alertar. Mas como é que vai fazer, cara? Prefere não falar saber, o quê? Mauro. Entendeu? Hoje é assim, de uma forma geral, em todos os clubes, né? Mesmo o clube estando bem, em todos os clubes. Pode ver que aquele que é mais, faz uma cobertura mais crítica, mais rigorosa, checando e mostrando que nem tudo são flores... Eles não são aplaudidos. Poxa, esse cara quer a seriedade da nossa instituição. É considerado como um mega intrigante. E não é. Mas isso é lamentável, mas isso, é isso. Não, isso é ignorância. Para mim, isso é ignorância. Outro dia não, já aconteceu várias vezes. Por exemplo, eu tô descendo, tô aqui embaixo, passa um cara, fala, pô, eu vejo você, tá legal. Por que você não gosta do Corinthians? Eu falei, eu não gosto do Corinthians? Por que você acha que eu não gosto do Corinthians? Ah, você critica o Corinthians. Eu acho que quem não gosta do Corinthians é quem coloca o Corinthians no buraco, cara. Eu sempre falo isso. Você para pensar, realmente, eu acho que você tem razão. Ah, lógico, eu não comando o Corinthians, cara. Quem comanda o Corinthians, o clube está endividado, a culpa é minha. O clube tem times abaixo do que deveria ter, a culpa é minha. E de quem fala, não, a culpa é de quem dirige o clube. Sabe, assim, é impressionante isso. Esse tipo de torcedor, se ele fosse fazer terapia, ele ia sentar lá, conversar, contar a vida dele. Aí contar todas as merdas que ele faz. Aí o terapeuta fala, você está errado, amigo. Tem que mudar esse comportamento. Isso aqui não está legal. Por isso. Tem que trabalhar. Esse cara não gosta de mim, pô. Ele vai embora. Ele só quer ouvir o que interessa para ele. Exatamente. Ele quer ouvir, ele quer mentiras.